a big start, got a good heart. First gotta say that, gotta think smart. Trying to make moves, breaking my wrist. Getting those kills, getting assists. Looking at me, getting those deals. Yeah, I said no, off of 10 bills. For one song, holy shit. But we good, gonna blow up quick. Gonna waste no time, get that every feature. Now your shit won't buy, yeah, they wanna see us. We got no cosign, living by the beaches. I'm gonna take that fine, selling out of reach. You lack persuasion, we're not around. Tenta jogar agressivo, vamos ver se vai rolar. Vai ser Jigger Feed, não? Boa. Os caras vão jogar como? Os caras vão jogar com o Jigger Feed mesmo. Ele vai ficar tentando incomodar lá. Uma hora eu vou usar essa estratégia pra ver. Boa, boa, só matou. Só que dessa vez a gente tá com rotação mais cascuda, né? Sim. O Diego morreu e renasceu tão rápido que saiu double kill pro cara. Não, o Brad tá lá. A estratégia do Jigger Feed é chata, hein, rapaziada? Falar pra tu, viu, cara? Essa não é uma estratégia chata. Ela flechou. Fechou, rapaziada. Essa estratégia é o seguinte: se baseia no cara atrapalhar o jungle e o seu. Tipo assim, você atrapalha o jungle inimigo e o seu jungle fica farmando, entendeu? E GG. Porque o Digger chega uma hora. Essa estratégia é o seguinte: quando você morre muito, não dá mais ouro, né, rapaziada? Então os caras matam, o Digger não dá mais gold pro Brod. Entendeu qual que é a parada? Isso, mano, o cara só fica rodeando. Tá vendo qual que é o esquema dos caras? O problema dos caras é isso. Jigger, famoso Jigger Feed. Ele fica lá incomodando até que fica 0/40. Mas olha ele lá, ó. Tá vendo? Aí o que acontece? Você vai ver o farm do ADC. O ADC tá com 1.800 de farm. Enquanto o Ling tá com 2k. Entendeu, rapaziada? Essa é a estratégia. Inclusive, eu vou fazer na próxima. Então não adianta ficar matando mais esse passarinho, não adianta mais. The world of flames is my domain. Tem nada. Tá vendo? Eu matei ele e não farmei ouro, então. É isso que eu falo. Ah,
Nossa senhora, o FPS foi lá pro 2. Nossa, matou eu ainda, cara. Nossa, muita imunidade, velho. Não adianta ficar correndo atrás do passarinho, cara. Deixa esse passarinho sem HP e vai rodear. Ó, você pode ver aqui questão de farm. O Clean, então, ele tá com 3.300, meu parceiro. Nossa, muita coisa. Muita coisa, muita coisa. Olha lá o passarinho, ó. Ah, eu fui te ajudar, show. Tem que limpar aqui, ó. Dora tá lá. Ele tá aqui na moita aqui, ó. Aquele cara ali nem adianta perder tempo, né? Tô matando um passarinho lá, nem adianta. Ficar sem barra zero e vai morrer. Deu rolado, né? Fazer imune pra esse cara. E valeu, infelizmente não tem como fazer isso, cara. Porque os cara não conseguem fazer objetivo porque o Jigger tá atrapalhando, entendeu? Não tem como eu ir lá. E aí os caras me matam, eu dou a start stun, o Valir me mata. O Valir não, a... Outra doida lá me mata. Eu adoro ela. Fazer um corta cura pra Benny, talvez. O cliente já tá muito forte. Puta. Oxe, não tô. O problema é que a Eudora tá ficando forte também. E aí já era. Eu acho que essa aqui a gente não ganha não, rapaziada. Eu não devia ter ido de valer. É, então, fazer o que? A vida. E o Brod, ele builda full ataque, né? Igual na outra gameplay, ele builda full ataque também. O Jigger tá 1/16 e vai ganhar o jogo. Estratégia, vou fazer um Jigger depois. Essa estratégia só não dá certo se o side for muito ruim. Se o side for muito ruim, ele não tem como fazer nada. Assim, se o side ele entregar a torre, tipo, o Jigger ele veio, né, e fidou, tal. Mas aí o side dos caras ganhou, entendeu? Agora só dá certo, rapaziada, se o side for muito ruim, cara, o side dos caras for muito ruim, aí dá errado, tá, a estratégia de Jigger Feed. Já teve em campeonato essa estratégia, e ontem eu peguei duas vezes um Jigger Feed aqui. E sabe qual é o B.O.? Que a Eudora vai ficar forte. E os caras tá lá batendo no Jigger, cara. É tenso, cara. É tenso. Ontem eu peguei, eu tava na jungle. Ontem eu tava de Clint ainda. Fala pra você, é complicado.
Não tem o que fazer, na verdade, né? Não tem o que fazer. O esquema é o seguinte: tem que trucar e invadir a jungle dos caras. Pra valer a pena. Porque é difícil jogar com essa estratégia. Imune a Benny. Tem que acumular um, mano. Mas a Benny dá pra cauterar. Os caras não pegou o boneco de cauterar porque não quis, mano. Aí não adianta ficar chorando mais, né? Já me matou ainda. Não, my bad. Não tem como ele jogar bem. Não for focado? Depende, cara. Essa pergunta é meio que. Pergunta nada a ver, tá ligado? Só treina, mano. Só treina. Você joga o jogo suave. Tá focado, assim. Tem um louco jogando o jogo de inteiro 100%. Vou jogar de boa. Ganha a briga, ganha a briga. Fazer cristal nessa parada aqui, fazer full ataque. Ai, rapaziada, tá difícil, hein? Qual o counter de Benedetta? Eu cautero Benedetta de Jaxborg, meu parceiro. Jaxborg, eu consigo cauterar a Benedetta. Vale Sup. Você ainda acha que Vale Sup. Nunca foi bom Vale Sup. Não, na verdade funciona, dá pra fazer, mas o bom vale ataque. Vale ataque é melhor, porque você vai ter que ter o dano de explosão do vale, entendeu? Vale levantou é kill. Levantou 2 é 2 kills. Se levantou 3 é 3 kills. Entendeu? Então vale bem mais a pena. Ah não, aí não, né? A gente segurou? Acho que sim. Ai, ai. Guardar um, mano. Ó, a Hanabi tá forte. Só que ela tem 3 itens de velocidade de ataque e tá sem dano, né? Tá sem fúria? Não, não tem fúria. Fugido, talvez. Nossa, o show foi lá e só gastou o flash, mano. Que isso. Tem que tirar o Ling mata os atacantes, né? Tirar o Ling. Dá pra passar na moita, porque agora pode estar lá. Ah, o cara deixou, mano. Que vacilo.
O cara, ele quis fazer aquilo ou ele tá lagado, um dos dois. Hoje é nosso, né? Nossa, ela quase sola, cara. A Hanabi quase sola. O Lorde. Aqui. Agora eu vou embora. É isso. Beleza. Acho que é GG mid, hein? A Nab já tá lá. Acho que é GG mid. A Hanabi tá full, ela fez lâmina. Vai, ainda tomou uma farpada ainda. Deixa eu ganhar, aposta isso. É se matando pra ganhar de um Jigger Feed? Tira o Jigger. Eles estão usando de leves. Nossa, meu irmão. Tá pouco esse menino, hein? Nossa, acho que eu ia morrer pra Eudora ainda, cara. Deixa eu morrer pra Eudora. Os caras, mano, os caras só não ganhou por detalhes, rapaziada. Aí. Cara, que loucura, meu parceiro. Tava fácil pros caras ganhar ali, hein? Tava muito fácil os caras ganhar. Bom, deu bom, né? O Jigger ficou 1/24. A Eudora não conseguiu jogar. Se a Eudora tivesse com alguma coisa mais agressiva, aí já era. Vai matar fácil. A Eudora, ela explodia a Hanabi, viu? Ela explodia a Hanabi. E como ela não conseguiu focar ela, porque era GG. My weakness comes and goes.